terminou nesta terça-feira o principal treinamento dos fuzileiros navais da Marinha Brasileira. O objetivo da operação é contribuir para a prontidão permanente dos militares responsáveis pela defesa do espaço marítimo e também pelo apoio aos grandes eventos realizados no país. Nem mesmo a chuva atrapalhou o último dia de treinamentos dos fuzileiros navais da Marinha no campo de instrução da cidade de Formosa, em Goiás. 2.000 militares passaram quase 15 dias fazendo exercícios neste que é considerado o principal treinamento. Em uma simulação de guerra e ataque coordenado a um objetivo, a sensação é mesmo de um combate. Carros de combate, blindados, veículos anfíbios, lançadores de mísseis. Os principais equipamentos dos fuzileiros foram utilizados. Esse daqui é o veículo Lagarto Anfíbio, um blindado da Marinha que foi usado no apoio às forças de segurança no Rio de Janeiro na ocupação de áreas dominadas pelo tráfico de drogas. Esse veículo tem a capacidade de transportar tropas e consegue remover obstáculos como barricadas ou outros veículos. As forças de segurança pública de estados, elas não têm essa capacidade que é tipicamente de exércitos. Né, de característica blindada, você provê uma proteção blindada de até tiros de ponto 50 e você tem um armamento do carro que dá proteção para a tropa que vai invadir aquele local, que vai ocupar aquele local. Então, nesse sentido, você protege mais o pessoal e você consegue fazer aquilo de maneira muito mais eficiente. A munição, os mísseis e os explosivos usados no treinamento são todos reais. De acordo com os militares, o campo de Formosa é um dos únicos que permite o uso de munições reais na capacidade máxima. Essa área aqui é preciosa. Temos outras áreas? Temos. Mas que conjugue o espaço de uma brigada com a possibilidade do emprego da munição real que apoia essa brigada, Formosa é única. O objetivo da chamada Operação Formosa é contribuir para a condição de prontidão permanente dos fuzileiros navais, que tem papel importante na defesa de instalações navais e portuárias e do espaço marítimo brasileiro. Mas esse grupo também é considerado uma força expedicionária, que atua em operações de paz ou missões humanitárias internacionais. Nós temos destacamentos de defesa das nossas embaixadas na Bolívia, no Paraguai, no Haiti e agora na Líbia, cuja ida desse destacamento de cerca de 12 homens está para se viabilizar. Os fuzileiros navais também têm dado apoio aos grandes eventos realizados no país, em áreas como assistência médica, com os hospitais de campanha montados em determinadas situações. Os treinamentos também contribuem para a chamada defesa nuclear, biológica, química e radiológica, que permite a descontaminação de pessoas e objetos. Nós trabalhamos na varredura, controle de acesso de estádios, ou seja, antes de entregar o estádio para o público, para que o público possa entrar no estádio, é feita uma varredura no estádio, faz um lockdown, ou seja, o estádio totalmente fechado, depois tem um controle de acesso / monitoramento do estádio, ou seja, nenhum tipo desses agentes vai estar dentro do estádio.